There's no thrill like discovery. The Discovery Channel. Esta mulher é a mãe da humanidade, a Eva genética de quem todos descendem. Ela viveu há 150 mil anos na África Oriental e todos na Terra são descendentes dela. Suas filhas e netas levariam os seres humanos modernos para fora da África para povoar o resto do mundo. A mais incrível e importante jornada que a humanidade realizaria. O rastreamento genético, pela primeira vez, nos dá um mapa da rota de nossa jornada. Com ele, podemos seguir nossas famílias a partir de Eva, enquanto elas viajam por um mundo vazio, superam dificuldades, se separam e vão por caminhos diferentes para descobrir novas terras. Conta pela primeira vez quem nós somos e de onde viemos. As questões mais profundas que atormentaram a humanidade desde que levantamos nossas cabeças e olhamos para as estrelas. Esta nova ciência é uma descoberta. Cada um de nós pode traçar agora a nossa parte nessa história incrível. Retiramos amostras dessas pessoas de Chicago. Nosso teste genético vai mostrar a elas como seus ancestrais viajaram o mundo para chegar ao seu destino. A origem do homem. Há 150 mil anos, o mundo estava passando por uma era glacial. As calotas de gelo avançaram. O nível dos mares caiu 120 metros. A África do Norte é um vasto deserto com pequenas ilhas de verde. Nessas ilhas estavam pequenos grupos de pessoas. Esses são os primeiros humanos modernos, reconhecidamente como nós em físico, intelecto e habilidades. Somos as mesmas pessoas que eles eram. O cérebro que pela primeira vez começou a lascar instrumentos de pedra também nos levou ao espaço. São caçadores-coletores vivendo em grupos muito espalhados, percorrendo grandes distâncias, abrigando-se onde podem, coletando sementes e frutas.
Há 150 mil anos, a caça era fundamental para a sobrevivência. Isso explica muito sobre a forma como a raça humana se desenvolveu. A caça necessita de pensamento cuidadoso e planejamento, de cooperação e requer uma inteligência elevada e habilidade de comunicação. A comida era dividida no acampamento, aproximando ainda mais o grupo. Nossos ancestrais viviam uma vida complexa e sofisticada, culturalmente diferente da nossa, mas com toda a capacidade de abstração de pensamento e necessidades familiares. O rastreamento genético está começando a desvendar mais segredos do que acreditávamos ser possível. Em apenas 7 mil gerações, os humanos modernos deixaram a África e penetraram em todos os cantos do globo. E através de uma linha genética contínua, nos ligando ao nosso passado, podemos começar a entender por que isso aconteceu. Os arqueólogos podem nos contar com detalhes surpreendentes como os humanos modernos viveram. Eles criavam ferramentas com cuidado, entendiam as estações e sabiam quando a caça retornaria. Eles estocavam matérias-primas que usavam depois e trocavam com outros grupos a centenas de quilômetros de distância. Eles entendiam claramente o conceito de passado e futuro. Eles enterravam seus mortos. Tudo isso nós sabemos pela arqueologia, das pedras e ossos dos sítios na África Oriental continuamente ocupada durante milhares de anos. Mas para entender quem nós somos e de onde nós viemos, precisamos olhar para a nossa herança genética. A Eva genética, a mulher da qual nós todos descendemos, não era a única mulher vivendo na época e nem a mais fértil. Mas seus genes foram os mais bem-sucedidos e os únicos que sobreviveram. Todos os que estão vivos hoje podem traçar uma linha ancestral comum até esta única mulher através de uma parte especial de nosso DNA, o DNA mitocondrial. O DNA, a planta da vida, é o nosso código molecular e nos identifica de forma única. As mitocôndrias são pequenas estruturas encontradas dentro de quase todas as células humanas. São separadas do DNA normal cromossômico, que dita nossa altura ou a cor de nossos olhos. Os homens o herdam de suas mães, mas não podem passá-lo adiante. Nas mulheres, ele passa de mãe para filha até a última geração quase inalterado. E é desta forma que podemos traçar nosso caminho de volta até nossa Eva genética e suas filhas. Então, escrita dentro dele, está a história das mulheres do mundo e, portanto, da raça humana. A professora Rebecca Kahn foi a cientista pioneira que descobriu a primeira pista fundamental. Comecei a trabalhar com o DNA mitocondrial humano para poder ter algum tipo de visão objetiva que me ajudasse a entender e ajudar outras pessoas a entender como os seres humanos estão relacionados ao redor do mundo. Como essa nova ciência, ela pode. Mutações inofensivas acontecem o tempo todo em alguma parte do DNA mitocondrial, deixando pequenos marcadores a cada mudança. Esses marcadores são como códigos de barras e podem ser lidos da mesma forma. Kahn e seu grupo descobriram que as mudanças ocorrem com uma frequência bem constante. Eles descobriram que os grupos com os primeiros marcadores eram os africanos vivendo dentro da África e imaginaram se eles poderiam ser as pessoas mais antigas do mundo. Fiquei muito animada quando comecei a juntar as provas e os resultados todos iam contra toda a intuição. Eu coloquei 20 europeus e 20 afro-americanos numa folha de filme de raio-x e cada afro-americano apresentava diferenças. E todos os europeus eram iguais. Achei que tinha colocado as etiquetas erradas e que tinha cometido um erro. E nós continuamos a repetir e a repetir as coisas quando pegamos mais amostras de diferentes áreas. Eu me dei conta
de que havia uma diferença no padrão e que esse novo tipo de prova baseado nas mitocôndrias iria mudar o modo como encarávamos os humanos modernos. Em 1987, Kahn e seus colegas publicaram um trabalho mostrando pela primeira vez que os marcadores se estendiam até a África, mostrando claramente que aquele era o berço da raça humana. Índios da Nova Guiné, garçom parisiense, professor americano, fazendeiro polinésio, todos eram parentes improváveis ligados a uma mulher negra 150 mil anos atrás. Suas descobertas causaram sensação. As respostas das pessoas foram incríveis. O público estava realmente interessado em certos aspectos disso por causa da tendência de interpretar mal os dados devido à terminologia usada para descrever esta mulher, a Eva africana. E as pessoas achavam que significava a bíblica, uma única mulher da Bíblia judaico-cristã, a mulher de Adão. O trabalho dela está reescrevendo a história humana. Através dele, sabemos agora que as primeiras mutações ocorreram na África, talvez há 150 mil anos, e pertencem à nossa Eva genética. O professor Christopher Stringer, um eminente paleantropologista britânico, esteve envolvido na datação dos crânios dos primeiros humanos modernos. Este crânio é o mais próximo que podemos chegar da aparência do rosto da Eva mitocondrial. É um crânio muito completo, encontrado em sedimentos numa caverna, datado de mais ou menos 120 mil anos. E podemos ver aqui que é um humano moderno. Ele tem um arco bem arredondado no crânio e um rosto que fica bem embaixo do arco craniano. Essa era a aparência dela. Usando técnicas de reconstruções dos legistas, músculos e carne foram adicionados ao crânio e nos fornecem o primeiro olhar de como nossa mãe genética deveria se parecer há 150 mil anos. Isso é o mais próximo que podemos chegar. Mas se todos nós somos descendentes desta Eva mitocondrial, de onde ela veio? Quem eram seus ancestrais? Toda uma linhagem de seres humanos começou a emergir há 3 milhões e meio de anos e lentamente evoluíram até nós, o homem moderno. Mas não conseguimos rastrear antes de Eva geneticamente. Todas as linhas genéticas ancestrais morreram. Nossa árvore genealógica moderna começa com ela. A África é o local de nascimento de todas as espécies humanas que vivem neste planeta. Esse vasto e isolado laboratório natural moldou humanos durante intermináveis ciclos de alternância entre deserto e vegetação. E são registros climáticos que nos dão a próxima pista. Os humanos modernos fizeram muitas tentativas de fazer a longa jornada para sair da África, estabelecendo-se em diferentes partes do Velho Mundo, mas eles não sobreviveram. Acho que as pessoas saíram da África por razões bem naturais. Eles saíam para encontrar comida, encontrar recursos, encontrar terra. Eles não estavam procurando novos continentes. Acabaram fazendo isso, mas no início era apenas um processo natural de se mudar e seguir talvez uma manada de animais. Talvez as alterações climáticas que causaram migrações do norte da África para as regiões adjacentes. Thank you.
A luta contra o ciclo da seca e da cheia fez com que um grupo de caçadores-coletores se deslocasse milhares de quilômetros. Esse grupo, seguindo a caça do norte, chegou até o Egito e depois Israel. Mas não há traço de seus genes no mundo moderno. Registros climáticos indicam um breve, mas devastador congelamento global nessa época que transformou todo o Oriente Médio num deserto extremo. Presos no quadrante norte, perto do Saara, não havia retorno e poucos lugares para procurar refúgio. Nenhum deles e nenhum de sua linhagem sobreviveu. Eles morreriam numa seca severa, mais ou menos há 110 mil anos. Seus ossos foram descobertos nas cavernas de Kafzé, perto de Nazaré, na Galileia, em 1933. 13 esqueletos frágeis. Um deles, uma mulher com um bebezinho a seus pés. Quando esses ossos foram descobertos, eram os mais antigos esqueletos completos do homem moderno até então encontrados. Os vários esqueletos que foram encontrados em cavernas em Israel, nos sítios de Kafzé e Skou, mostram que havia humanos modernos fora da África há mais de 100 mil anos. Eles podem ter saído pelo corredor do Nilo, pelo Sinai até o Oriente Médio, mas parece que eles não avançaram. De certo modo, foi um beco sem saída. 40 mil anos se passariam até que tentassem de novo. Há 80 mil anos, o mundo estava esfriando de novo. Mais uma vez, as calotas de gelo estavam avançando, secando as terras. A vida ficou muito mais difícil. Eu mando! A África secou e com ela a água potável. Registros dos oceanos mostram os níveis dos mares caindo dramaticamente enquanto a água do mundo ficava presa no gelo. Com a caça indo para o norte, nossos caçadores-coletores foram obrigados a tornarem-se pescadores e a ocuparem as praias. Esta é nossa nova Eva, nossa nova família, descendente direta das filhas da Eva genética original de há 150 mil anos. Agora vivendo na costa e sobrevivendo do mar. Os guerreiros voltaram sem comida e tiveram que encarar os mais velhos. Nossa sobrevivência sempre esteve à mercê do clima. Quando os tempos eram bons, nós podíamos nos espalhar. Um alcance maior significava mais comida. Mas a era glacial congelou o mundo e os desertos se fecharam, concentrando nossos grupos em territórios menores, amontoados junto à costa. A dieta recolhida na praia consistia de peixe, mariscos, ostras e moluscos. Mas o Mar Vermelho ficou salgado demais, tornando a pescaria e a coleta na praia mais difícil. Até recentemente, havia pouca evidência de que nossos ancestrais haviam ocupado as áreas costeiras da África Oriental ou explorado os recursos marinhos próximos à costa. Este é Sif Burry, um geólogo. Em 1999, ele fez parte de uma expedição internacional procurando evidências de ocupação humana moderna na Eritreia. No Golfo de Zula, no Mar Vermelho, eles fizeram uma descoberta extraordinária de ferramentas e pedra incrustadas no antigo recife de coral fossilizado.
O Recife foi datado de 125 mil anos. Este é o primeiro bar de ostras registrado no mundo. 6,5 km de comprimento e 15 metros acima dos níveis do mar atuais. É a mais antiga evidência de coleta na praia em qualquer lugar do mundo. Enterrados nele, estão ferramentas humanas junto com as ostras fossilizadas, moluscos e conchas de mariscos. Ele fornece provas absolutamente claras de que nossos ancestrais exploravam o mar. Esta é a unidade onde temos uma camada de ostras interestratificadas e conchas de moluscos na base. Elas são bem horizontais e essa era uma plataforma onde o homem moderno costumava andar e jogar suas ferramentas de pedra e algumas das conchas que comia. Este é um machado de mão com uma ponta afiada e algumas conchas que foram tiradas dessa camada e... Eles usavam isso para quebrar as conchas e comê-las. E aí, quando terminavam de fazer isso, eles jogavam o machado e as conchas e iam para o outro lado. Mas a coisa mais importante não é isso, porque não podemos datá-la. É o que você encontra in loco que torna isso mais importante. Se você observar isso aqui, é uma ferramenta obsidiana. Elas eram usadas para quebrar algumas dessas ostras que vemos aqui. Você não vê as duas completamente fechadas porque foram quebradas e a carne foi comida. E essas foram algumas das ferramentas de pedra muito importantes que foram descobertas. Aqui é o lugar, o primeiro lugar onde a coleta na praia de recursos marinhos foi documentada a nível mundial. Esses restos de conchas também são uma pista vital das razões pelas quais nossos ancestrais fizeram a longa caminhada para fora da África. Numa dieta constante de frutos do mar, talvez mais crianças tenham sobrevivido. Mas os números crescentes tornaram a demanda de comida mais desesperada. Acampamentos como esses deveriam totalizar apenas algumas centenas. Em certa época, havia apenas 10 mil humanos modernos vivos em todo o mundo. Éramos uma espécie em extinção, como os grandes símios são hoje. Quando o pescador com lança, coletor de praia, fracassou em sustentá-los, eles não tiveram mais escolha. Para poder sobreviver, tiveram que atravessar o Mar Vermelho. Condições de monções estavam molhando os convidativos montes verdejantes do Iêmen. Os cientistas sempre pensaram que nossos ancestrais migraram da África muitas vezes, grupo após grupo. E acredita-se que eles sempre foram para o norte através do Egito e de Israel moderno. Mas o DNA conta uma história diferente. O professor Steven Oppenheimer é uma das autoridades mais destacadas do mundo em pesquisa de rastreamento genético do DNA atual. Combinando a árvore genética com os padrões climáticos pré-históricos, ele é o primeiro a propor a ideia de que nossos ancestrais vieram da África por uma única rota ao sul. Esta praia fica na costa oeste do Mar Vermelho, do lado africano. Do outro lado, podemos ver as montanhas do Iêmen. Acredito que foi por aqui que nossos ancestrais cruzaram na primeira etapa de sua jornada para o resto do mundo. Esses estreitos são conhecidos pelos pescadores locais como os Portões da Tristeza, por causa das terríveis correntes que os cruzam. Mas, 80 mil anos atrás, o nível do mar estava 45 metros mais baixo. Como resultado, algumas ilhas e recifes apareceram, o que permitiu que nossos ancestrais cruzassem como se fossem pedras num jardim até o Iêmen. O homem teve que sair da África no final, ou seus parentes primatas tiveram. Mas a época e a rota foram determinadas pelas mudanças climáticas. Levados pela fome, habitat destruído e talvez pelas primeiras inquietudes da curiosidade humana sobre a Terra à frente, nosso precioso grupo de humanos modernos se preparava para dominar.
duas rotas para fora da África. A norte, pelo Mar Vermelho, através do canal de Suez e até o Oriente Médio. E aqui no sul, pelos portões da Tristeza, até o Iêmen e através da costa sul da Arábia até a Índia. As duas rotas são possíveis. Talvez, para atravessar pelo norte, nossos ancestrais teriam que atravessar o deserto do Saara. E na época, era mais seco do que é hoje. Aqui no sul, tudo o que eles tinham que fazer era atravessar esse pequeno braço de água, apenas 16 quilômetros até o Iêmen. Então, essa era uma região que eles podiam ir com confiança. Acho que essa praia é muito importante para a história da humanidade, porque eu acho que foi aqui que nossos ancestrais cruzaram da África para o Iêmen, no primeiro passo de sua jornada para o resto do mundo. E este era o único lugar onde eles tinham uma saída possível da África. Eu acredito que a jornada mais importante da raça humana começou aqui nesta praia, 80 mil anos atrás. Um grupo pequeno de pessoas, um êxodo. O evento mais importante para a população do mundo. Isso não foi uma simples travessia dos bancos de areia. Foi um esforço épico para permanecerem vivos, não apenas por eles mesmos, mas pelo resto da humanidade. Aqueles que sobreviveram à travessia, que não sucumbiram aos perigos dos portões da tristeza, vieram para uma terra virgem. Esta é a nova fronteira no começo do resto do mundo. As praias do Iêmen ficavam na borda de um mundo quase vazio. Nosso grupo era dos primeiros humanos modernos, os primeiros de seu tipo fora da África, sobrevivendo nesse lugar. Este grupo estava sozinho na fronteira do mundo novo. A vida deve ter melhorado para os migrantes que atravessaram para o Iêmen. Para começar, a praia do Golfo de Aden devia ser muito melhor do que o Mar Vermelho. Diferente das praias áridas e salgadas que eles deixaram, o Iêmen era verde e fértil, cheio de água doce, caça e da sombra dos oásis. Um porto seguro para as famílias se fixarem. Era provavelmente um grupo pequeno, talvez no máximo 250 pessoas. Eles deviam estar espalhados em unidades familiares de 5 a 20 pessoas, mas trabalhando em conjunto com os outros grupos da população.
Qualquer número menor do que 200 não teria sido viável. Eles não teriam sido capazes de aguentar as epidemias e a fome. Sabemos que Eva e suas filhas estavam entre os sobreviventes porque delas descendem todas as pessoas do mundo fora da África. A nova ciência do rastreamento é uma descoberta. Usando linha genética mitocondrial única e contínua, os cientistas construíram uma grande árvore genealógica apontando os marcadores, fixando-os no tempo e espaço. Eles mostram que depois de saírem da África, nossos ancestrais se dividiram. Alguns foram para o norte e oeste, alguns para leste e sul. Quando eles deixaram a África e o Iêmen, cada grupo seguiu seu rumo e nunca mais se encontraram. Quando o grupo chegou aqui, eles deviam ter uma seleção de linhagens africanas. Um grupo de 250 pessoas com pelo menos 5 ou 6 linhagens. Mas depois de 1000 anos, se essa população permanecesse isolada, no final, essas linhas teriam sido cada vez mais reduzidas. O número total da população teria permanecido o mesmo. É parecido com um vilarejo gaulês, um vilarejo das montanhas ou um vilarejo na Itália. Onde, depois de algumas gerações, todo mundo acaba tendo o mesmo sobrenome. Esse processo de redução das linhagens acontece em todas as comunidades pequenas e isoladas. Quanto menor e mais isolado um grupo é, mais rápido a linhagem do DNA mitocondrial diminui para uma. Não para uma pessoa ou mesmo para um grupo, mas para uma linhagem do DNA mitocondrial. Algumas mulheres não têm filhas. Algumas filhas não sobrevivem. Então, no fim, sobra apenas uma linhagem. Totalmente isoladas, elas podem procriar apenas entre elas mesmas. O mapa genético mostra que levaria mais ou menos 1000 anos para que a linhagem mitocondrial fosse reduzida a uma. Uma linhagem genética compartilhada por todas as pessoas não africanas em todos os lugares através da história. É essa única linhagem que convence Steven Oppenheimer de que ele tem razão sobre nossa origem africana. As implicações do êxodo único da África são enormes. Para começar, existe a observação simples de que australianos, papuásios, sul-asiáticos, chineses, índios americanos, europeus e indianos todos vêm do mesmo pequeno grupo. Isso significa que esse pequeno grupo diversificou-se enormemente nos últimos 80 mil anos em populações totalmente diferentes fisicamente, em diferentes partes do mundo, e que se adaptaram física e culturalmente aos novos ambientes que encontraram e exploraram. Uma vez fora da África, através do Golfo de Aden, as famílias ficaram em alerta, esperando até que a variação climática permitisse que eles se mudassem. Seus descendentes seriam o povo do Oriente Médio, se espalhando ao norte até a Europa 40 mil anos mais tarde e fundando as cidades vibrantes e modernas que conhecemos hoje.
Outros continuariam depois do Golfo, indo para o Oriente pelo caminho ao longo da costa do Oceano Índico, procurando por lugares quentes e agradáveis para parar. 6.000 anos depois de terem alcançado as praias do Iêmen, nossos ancestrais iriam para a Malásia. A 10.000 quilômetros da África, nossa família está no coração das florestas tropicais do Sudeste Asiático. São os descendentes de Eva, caçando nas florestas da Malásia, perambulando em pequenos bandos, ficando no lugar tempo bastante para fazer a colheita da vida selvagem e depois continuando. Seus corpos estão começando a se adaptar às condições da floresta tropical. Longe do impiedoso sol africano, suas peles se tornam mais claras, sua estatura reduzida pela falta de carne. Como os caçadores-coletores nas florestas atuais, eles vivem de peixe, ratos, esquilos e lagartos, da caça que vive nas árvores, frutas e raízes. Eles se disfarçam e se camuflam para se adaptarem à folhagem e imitam o chamado dos animais para enganar suas presas. A vida na floresta é compartilhada com cobras venenosas, najas, pitons e animais predadores. Existem poucas evidências arqueológicas claras da presença dos humanos modernos entre a saída da África e a chegada na Austrália ou de sua incrível migração. Não há crânios, esqueletos ou sepulturas. O nível dos mares era mais baixo. Então, o que nossa família deixou para trás em suas viagens pela costa foi levado pelo mar. A trilha genética é tudo o que temos. Só depois de chegarmos à Malásia é que novas evidências começam a preencher as lacunas. A erupção do Grande Toba na Sumatra há 74 mil anos foi a maior explosão ocorrida nos últimos 2 milhões de anos. A coluna de fumaça tinha 40 quilômetros de altura e mergulhou a maior parte do mundo em 6 anos de inverno vulcânico. O norte da Malásia, Índia e o Oriente Médio foram cobertos por um sudário mortífero de uma densa cinza vulcânica. A explosão do Grande Toba, a mais destrutiva dos últimos 2 milhões de anos, fornece indícios positivos da jornada de nossa família. Este é o povo Semang, tímidos caçadores-coletores do interior das florestas da Península do Lago. Mais escuros do que os outros grupos étnicos malaios, eles fazem parte do grupo Orang Asli. Steven Oppenheimer acha que eles podem ser os remanescentes de nossa família africana que passou por aqui há 74 mil anos. Se nossos ancestrais passaram por aqui na rota da África para a Austrália e Nova Guiné, é provável que tenham deixado um traço genético. E nós sabemos, por pesquisas anteriores, que os Orang Asli, entre outros grupos de tribos da Península Malaia ou Malásia, estão entre os povos mais antigos desta região. E os Semangs são provavelmente os mais antigos de todos.
Steven Oppenheimer veio a esse remoto vilarejo Semangue coletar amostras de DNA. Ele espera que isso confirme sua ideia. Se minha teoria estiver correta, de que eles saíram da África 80 mil anos atrás, eles teriam que ter viajado 10 mil quilômetros para chegar aqui em 6 mil anos para poderem estar aqui na época da grande explosão do Toba. Isso significa 1,5 quilômetro por ano, o que é totalmente viável para esse tipo de vida nômade, de movimento pela costa. Para determinar se eles pertenciam ou não àquele primeiro grupo que saiu da África, precisamos observar suas linhagens genéticas e, em particular, o DNA mitocondrial, que provavelmente vai nos dizer se eles vêm ou não diretamente das duas filhas de Eva, originadas logo depois da saída da África. Se eles tiverem suas próprias linhagens exclusivas, isso sugere que estiveram isolados desde aquela época, 70 ou 80 mil anos atrás, e que se desenvolveram totalmente sozinhos. Se descobrirmos, porém, que suas linhagens são anteriores às dos povos como os australianos ou os papuanos, mais uma vez nosso rastreamento genético vai nos ajudar a ver se é esse o caso ou não. A pesquisa genética pode provar que os Semangues são uma raça antiga, mas não pode provar exatamente desde quando estão aqui. Precisamos examinar outras provas para validar a teoria. Essas ferramentas rudimentares foram encontradas num vale chamado Kota Tampan, perto de Penang. Existem outros sítios próximos com o mesmo tipo de ferramentas. O que torna estas particularmente interessantes é que elas estavam incrustadas num monte de cinza de toba datado de 74 mil anos. A professora Zorinana Najik estava procurando por rebites antigos quando encontrou o sítio de Kota Tampan. O que a professora encontrou realmente foi uma oficina de ferramentas de pedra que pôde ser datada de 74 mil anos atrás. Cobriu o chão de trabalho. Essa cinza foi datada de 74 mil anos. Este é um martelo de pedra que eles usavam. Você pode ver que ele é bem confortável de segurar com a mão e essa é a borda que era usada. Esse é um cortador. Um tipo que é muito, muito visto na Ásia e sudoeste da Ásia. O que eles procuravam era o ângulo do fio. O ângulo do fio tinha que ser correto e o fio tinha que ser afiado. Isso era usado para o serviço pesado. É pesado. Tem uma borda afiada, provavelmente para derrubar árvores. Najik está convencida de que foram deixados pelo homem moderno. Kota Tampan também revelou um homem que tinha uma mente complexa. Sua tecnologia revela uma mente racional, sistemática e organizada. A mente do Homo sapiens. As ferramentas de Kota Tampan são fundamentais para a datação da presença do homem moderno no Sudeste Asiático. São as primeiras evidências tangíveis que temos de toda a jornada da África até a Austrália. Combinadas com os testes genéticos de Steven Oppenheimer, elas podem ser a prova real de nossa antiga migração. Ele terá encontrado a prova de que precisava. Ha, ha, ha.
Pela primeira vez, a arqueologia e a genética nos dão a mesma resposta nesse ponto crucial de nossa viagem. Agora podemos ter certeza de que nossos ancestrais vieram por aqui há 74 mil anos. Os resultados são muito animadores. Os Oran Asli, o grupo Semang aqui, têm suas próprias linhagens genéticas exclusivas e poderiam ter estado naquela primeira viagem através das praias há 75 mil anos. Eles têm suas próprias linhagens, oriundas das primeiras duas filhas de Eva fora da África, e seguem o caminho até lá sem compartilhar com ninguém do Sudeste Asiático ou da Ásia. Naquela época, o nível dos mares era 50 metros mais baixo. A maioria das ilhas do Sudeste Asiático era ligada em uma única porção de terra do continente de Sunda. Os sobreviventes do inverno vulcânico de Toba levam nossa viagem genética ao próximo grande passo, o continente desconhecido da Austrália. Cento e 160 quilômetros de mar infestado de tubarões o separam da Terra Nova. Este é o segundo grande êxodo na migração da humanidade através do mundo. Mas dessa vez, não havia os Montes Verdes do Iêmen para lhes dar o conforto de uma chegada segura. Por que eles arriscaram tudo numa aventura tão perigosa, mesmo sem saber se iriam encontrar terra firme no final? Alguns cientistas acreditam que eles saíram fora do curso e chegaram à costa desconhecida por acidente. Mas novas pistas das evidências genéticas dizem que não. Elas mostram que os aborígenes australianos têm diversas linhagens genéticas exclusivas a eles, que levam diretamente às primeiras filhas de nossa Eva saída da África. Tantas linhagens carregadas por tantas mulheres chegando num tempo tão curto sugerem uma intenção deliberada e não uma incursão acidental. O primeiro grupo chegou 70 mil anos atrás. Outros se seguiram nos 5 mil anos seguintes, todos descendentes de nossa Eva saída da África. Estas foram as primeiras pessoas a andar neste continente vazio. Eles não teriam perturbações por milhares de anos. A Austrália, onde eles entraram, era o lar de criaturas gigantes, de uma megafauna, de cangurus de 3 metros de altura e tartarugas do tamanho de carros. Um deles era o Geniornis,
um pássaro gigante que não voava. As pinturas nas cavernas desse mundo desaparecido foram datadas de 61 mil anos. Mas, de repente, 10 mil anos depois, esta criatura fantástica e todas as outras da megafauna foram extintas. O clima não se alterou. Não há grandes sítios de matança que indiquem caça excessiva, mas os humanos mudam o mundo onde quer que estejam. Essa extinção repentina é prova da presença deles. Parece provável que nossos ancestrais tenham destruído o habitat de folhas com fogo e os grandes animais herbívoros simplesmente morreram. Mas nem todos aceitam a teoria de uma única saída da África. Esse leito de lago seco é um dos lugares onde a teoria pode se desintegrar, apesar da combinação da arqueologia e genes na trilha da Malásia. Esse crânio, Mungoman 3, é a peça-chave do quebra-cabeças. Quando ele foi encontrado, a terra em torno dele foi datada de 62 mil anos. Quando os ossos foram testados, o DNA não combinava com ninguém em lugar nenhum do mundo. Para aqueles que não acreditam na teoria da saída da África, esta parece ser a prova de que os humanos modernos evoluíram em épocas diferentes e lugares diferentes do mundo até as pessoas que somos hoje. Mas outros cientistas, como o professor Chris Stringer, têm dúvidas. Existem muitos problemas em extrair o DNA de um esqueleto de 60 mil anos de idade. Então, primeiro, pode ser que o DNA que foi colhido esteja contaminado. Nós não temos certeza disso. Mas mesmo que seja DNA genuíno, outras análises mostram que, de fato, ele pode ser muito bem um derivado de um ancestral saído da África, assim como todos nós. Então, na minha opinião, a prova Mungo, tanto dos ossos quanto do DNA, se for verdadeira, ainda apoia a recente origem africana de nossas espécies. Os aborígenes da Austrália são um povo antigo, mas eles não se parecem mais com seus ancestrais que chegaram há tantos milhares de anos. Seus corpos se adaptaram, guardando todas aquelas características necessárias para sobreviver como caçadores-coletores no meio ambiente severo do deserto. Por baixo da pele, todos nós somos muito parecidos. Nosso DNA mostra que nós viemos de uma variedade de genes muito pequena. Se você olhar o DNA de todos nós, australianos, africanos, europeus, descobrimos que se compararmos o DNA mitocondrial de todos nós, mostramos menos variação, embora haja seres humanos espalhados por todo o mundo. Mostramos menos variação no DNA mitocondrial do que encontramos dentro de um pequeno grupo de chimpanzés, orangotangos ou gorilas. Esses macacos mostram mais variação mesmo em seus pequenos grupos do que toda a raça humana. Mas se todas as pessoas do mundo inteiro descendem de uma variedade de genes tão pequena, por que temos uma aparência tão diferente? Seleção natural e adaptação ao meio ambiente são os fatores mais importantes. Seleção sexual é fundamental. O clima dita o formato do corpo. Quanto mais frio o ambiente, menor e mais troncudo você se torna para manter o calor. Altura tem relação com a dieta. Asiáticos diminuíram quando o arroz tomou lugar da carne como prato principal. E eles estão crescendo de novo com a carne retornando à sua dieta. Ninguém sabe por que os asiáticos têm suas pálpebras características. Poderiam ter sido desenvolvidas como proteção contra o frio? Ou esta seria a norma? A maioria dos fetos as possui, mas desaparecem no nascimento. A mais óbvia e impressionante diferença é a cor. E isso também faz parte de nossa herança genética. Mila Jablonski, uma das principais cientistas que pesquisa a evolução da cor da pele, estava trabalhando na importância do ácido fólico no desenvolvimento fetal quando encontrou, por acaso, a resposta. Eu comecei a pesquisar a evolução da cor da pele depois de preparar uma palestra para uma aula há mais de 10 anos.
Foi interessante me preparar para a aula. E eu me dei conta de que sabia-se muito pouco sobre a evolução da cor da pele. E o que se sabia não era muito convincente. E eu descobri um trabalho interessante quando estava preparando aquela palestra que mostrava que havia uma interessante e importante relação entre a radiação ultravioleta e uma biomolécula chamada folato. O ácido fólico é fundamental para o desenvolvimento embrionário e muita radiação ultravioleta pode destruí-lo. Então, nossos ancestrais na África tropical precisavam ser escuros para sobreviver. Mas falta de ultravioleta impede a formação da vitamina D, causando raquitismo que pode matar. Assim, quando eles migraram para o norte sem sol, eles tiveram que ficar mais pálidos para sobreviver. Ela descobriu uma equação evolucionária muito simples. Quando nós observamos o padrão da pigmentação entre os povos indígenas de hoje, vemos gente muito escura nas regiões equatoriais e pessoas mais claras ao nos aproximarmos dos polos. E acontece que a melanina, o protetor solar natural, é muito bom para bloquear a radiação ultravioleta. De certa forma, é bom demais. E para que possamos fazer produzir vitamina D suficiente em nossas peles, precisamos reduzir a quantidade de melanina que existe na pele. E assim, o que vemos no curso da história de nossa espécie, quando nos movemos de uma área de alta radiação UV para uma de baixa radiação UV, nossa pele se torna cada vez mais despigmentada. Ela calcula que leva mais ou menos 20 mil anos para transformar o preto em branco. Tudo o que distingue a cor das pessoas são pequenas diferenças genéticas acontecidas há muito tempo. Em 50 mil anos, a raça humana se espalhou pela maior parte do mundo oriental, da África até a Índia, descendo para a Ásia e através do mar para a Austrália. Na maior parte desse tempo, o mundo esteve preso numa era glacial feroz. Lençóis de gelo cobriam a maior parte do mundo do norte, secando os mares e aumentando os desertos. Mas o clima estava começando a mudar e novas jornadas podiam começar. Durante a migração pela costa, da África até a Austrália, nossa família deixou para trás colônias que fizeram novas jornadas por si mesmas. Um grupo pegou o caminho através da Ásia até a China e além dela. Outro foi do norte da Índia, passou o Himalaia até as vastas estepes asiáticas. E outro ficou aqui, no Golfo Pérsico. Grandes lagos de água doce permitiram que nossas famílias vindas da África colonizassem esses bolsões de vegetação luxuriante cercados pelo deserto. Uma ocupação contínua ocorreu aqui durante mais de 30 mil anos. Seus ossos e artefatos submergiram com a alta do nível dos mares. Há mais ou menos 50 mil anos, as linhagens genéticas começaram a se espalhar pela primeira vez para o norte e até a Europa. Mas a época sempre foi um quebra-cabeças. Se os humanos modernos foram capazes de alcançar a Austrália há 70 mil anos, por que só foram chegar à Europa há 50 mil anos? É uma viagem bem mais curta. Steven Oppenheimer acha que tem a resposta. Acho que a resposta para essa pergunta é que eles ficaram presos, não foram capazes de ir até o Oriente Próximo, para Israel e o Líbano, porque havia um grande deserto no meio. O deserto era o da Arábia Saudita e o da Síria. E entre 80 mil e 50 mil anos atrás, eles eram completamente impenetráveis. O clima era tão seco que o crescente fértil, a rota do Golfo até o Líbano, Israel e a Europa estava fechado. Então, 50 mil anos atrás, houve uma melhora repentina no clima.
Depois de séculos de dominação pelo deserto, as chuvas vieram. Monções aumentaram na Arábia e na Índia, e o crescente fértil se abriu. Os rios e a caça serpenteavam para o norte. Nossas famílias e linhagens genéticas o seguiram. Eles andaram para o norte do Golfo Pérsico, dentro do crescente fértil, seguindo os rios entre as montanhas Zagros e o deserto da Síria. A ideia de que os europeus vieram do norte da África é muito aceita. Mas as provas de Steven Oppenheimer não apoiam isso. Evidências genéticas não apoiam isso de jeito nenhum. Não há evidências de ramificações anteriores. Na verdade, apenas uma das ramificações principais das pessoas que existem no mundo é encontrada na região europeia. É claro que isso frustra muitas opiniões sobre as origens dos europeus e nos obriga a considerar o fato de que os europeus eram parte de uma única família que saiu da África através da Rota do Sul. Essa nova evidência genética vai reescrever a pré-história europeia. Essas famílias fundaram as primeiras colônias de humanos modernos no Oriente Médio, a Síria e Elã. Uma terra que se estende entre os rios Tigre e Eufrates, dois grandes rios correndo das terras altas, da Turquia ao norte até o Golfo. Aqui, mais tarde, eles aprenderiam como cultivar colheitas, cuidar de animais e se tornariam os primeiros fazendeiros. Os rios fornecem água para irrigar as colheitas. Havia abundância de peixe e madeira para construir casas e barcos. Tamareiras cresciam em abundância. Milhares de séculos mais tarde, seus descendentes construiriam as primeiras estruturas de pedra que se tornariam depois as cidades da Mesopotâmia, Uruk e Suméria. Ao sul, as cidades muradas da Babilônia e Jericó. Demos os primeiros passos para as grandes civilizações que desenvolveriam a escrita, a guerra e fundariam grandes impérios, todos diretamente ligados a um grupo genético que tinha saído da migração da África há 80 mil anos. Durante essa época, houve também a explosão de novas tecnologias. As ferramentas de pedra e lanças que os humanos modernos manufaturavam se tornaram mais leves e mais eficientes. As montanhas Zagros estavam cheias de caça e boas caçadas dão estabilidade. Da mesma forma, eles começam a estabelecer uma geografia fixa para o local de enterro em lugares sagrados cujo valor simbólico para a comunidade ajuda a criar e definir o sentido de território duradouro. Oh,
No Líbano, o sepulcro de uma criança moderna de 12 anos foi encontrado, datado de 44 mil anos. Seu crânio estava quebrado, o corpo delicadamente colocado no abrigo de uma rocha. Desses pontos, as famílias se espalharam rapidamente para o Mediterrâneo, para o sul, pela costa da Síria, até o norte da África, para cima, até a Turquia, atravessando os Balcãs e para a Europa. Esta é nossa nova família, descendentes diretos de nossos árabes dos pântanos do Golfo, entrando nos territórios desconhecidos da Alemanha. Mas a terra em que estão entrando não está vazia. Outros estiveram lá antes deles. O Neandertal tinha sido mestre da Europa durante 250 mil anos. Em 1856, no Vale de Neander, na Alemanha, pedreiros estavam cavando na lama de um sítio recém-explodido quando descobriram algumas costelas, partes de uma pélvis, alguns ossos do braço e ombro de um grande animal de aparência humana. Eles pensaram ser o esqueleto de um urso. Os cientistas mais tarde acreditaram que era um antigo selvagem do norte que aterrorizara os exércitos romanos. O professor Carl Stringer é um expert no Neandertal e seu mundo. Esse povo ficou conhecido como Neandertal. Eles se tornaram o centro do debate sobre a evolução humana. Sobre a possibilidade desse povo ter sido nosso ancestral ou deles terem representado uma estranha vinheta da evolução humana. Tenho aqui um crânio mais completo do que o que foi achado no Vale de Neander, na Alemanha. Este foi encontrado no começo do século passado na França. Ele nos mostra a aparência do Neandertal na cabeça e na face. Há uma sobrancelha forte sobre as órbitas oculares. Toda a face é puxada para frente e há um nariz enorme. Não há queixo na mandíbula inferior. E agora achamos que os homens de Neandertal deviam ser adaptados ao frio. Eles evoluíram durante centenas de milhares de anos na Europa, sob condições mais frias do que as dos dias de hoje. E a forma de seu físico eram pequenos e troncudos, e tinham muita força física. Esse nariz pode até fazer parte do mecanismo de respirar ar frio e seco. Muitas vezes eles são considerados brutamontes, sem inteligência. Mas certamente não eram. Eram totalmente humanos. Seus cérebros eram tão grandes quanto os nossos. Acho que era uma espécie diferente da nossa, que era uma espécie muito parecida. Uma espécie irmã que tinha ancestrais comuns a nós, talvez há meio milhão de anos. Então, nessa base, o Neandertal era meio humano. Eles estão 10 vezes mais próximos de nós do que os chimpanzés. Se eles procriaram com os humanos modernos, seus genes desapareceram. Não há traço da presença deles no nosso mundo. Mil anos depois, os homens de Neandertal estavam extintos. Os humanos modernos eliminariam qualquer traço de seus rivais e preencheriam o espaço que eles deixaram para trás.
A razão para esse desaparecimento não é clara. Eles viveram junto com o homem moderno por milhares de anos. Mas no final não devem ter se adaptado com rapidez ao mundo novo e seus novos rivais cheios de recursos. Eles usavam seus corpos para se relacionarem com a natureza. Os humanos modernos usavam o cérebro. Os humanos modernos partiram para o vazio do Oriente Médio e Rússia, se espalhando pela Europa. Os cientistas acham que, com esses homens, vieram quatro linhagens de DNA mitocondriais. Quatro netas de nossa Eva saída da África. Eles chegaram entre 45 e 10 mil anos atrás. Os europeus mais modernos podem traçar sua linhagem até eles. A tecnologia do Neandertal pouco havia mudado em 200 mil anos. Assim que os humanos modernos chegaram, toda uma gama de ferramentas diferentes apareceram de repente, assim como as ornamentações. Os arqueólogos consideram esses ornamentos como uma marca definitiva dos humanos modernos e o primeiro interesse em ornamentação em 5 milhões de anos de evolução. Aqui eu tenho um dente furado de um texugo, da cabana do Quente. E isso deve ter sido parte de um colar usado por alguém. E aqui, um objeto muito estranho que nem nós sabemos o que é. Pode ser a representação de uma coruja ou de um gato. E aqui, a mais famosa das estatuetas da República Tcheca. Feita de barro cozido, com 27 mil anos de idade. Tinha um sítio chamado Dolní Vestonice. Uma linda peça de artesanato. Muitos desses objetos são pontudos na base, como se tivessem sido fixados no chão. Alguns deles estão certamente cobertos de ocre e alguns deles foram certamente polidos pelo uso, talvez de muitas gerações. Então, esses objetos eram valiosos e venerados, e é óbvio que têm um significado ritual e simbólico para o seu povo, talvez um significado religioso. E aqui uma das peças de arte mais delicadas. Isto foi esculpido num material muito difícil de se trabalhar. Veio de um sítio francês. É uma representação muito bonita da cabeça de... Pode ser um guerreiro, parece ser uma mulher de cabelo comprido ou talvez um chapéu de tecido. Esse é um trabalho realmente delicado e bonito. É difícil dizer por essas representações se elas são representações de pessoas reais ou se elas são de alguma forma idealizadas para representar alguma forma de beleza ideal. Em alguns casos, acho que nossos dados nos permitem sugerir que foram baseados em pessoas reais. Outra coisa que encontramos com esse povo moderno da Europa é a chegada da evidência de roupas. Aqui está uma das evidências mais diretas, o fato de termos uma agulha de osso aqui. Então, essas pessoas estavam costurando panos, costurando peles, com evidência de estarem tecendo panos. Então, este é um outro nível de complexidade que daria a eles uma escala maior de adaptação ao clima. Por exemplo, e é claro, maiores oportunidades para expressão pessoal em coisas como a moda, que viria a se desenvolver. E vemos isso dentro de alguns sepulcros, e as pessoas foram enterradas com trajes, que em alguns casos foram cobertos com milhares de contas. E cada uma dessas contas representa horas e horas de trabalho. Então temos evidência de uma riqueza real e uma complexidade de vida que não encontramos com o Neandertal. Tenho aqui um entalhe de um mamute, numa presa de mamute de um sítio francês que tem 15 mil anos de idade. Mas essas pessoas, os primeiros povos modernos, os Cro-Magnon, não apenas entalhavam em pedaços de osso e presas. Eles também esculpiam e entalhavam, faziam modelos de barro. E é claro, eles pintavam as paredes de suas cavernas. E essa arte tem pelo menos 35 mil anos. Eles representavam uma grande variedade de coisas. Muitas vezes, os animais que caçavam. Em alguns casos, animais perigosos, como leões e rinocerontes peludos. Em alguns casos, nem reconhecemos as criaturas representadas. As criaturas parecem ser símbolos mágicos, criaturas imaginárias. E é possível que essa arte fosse usada em cerimônias e ritos de iniciação. E possivelmente algumas delas tenham sido criadas em estado de transe.
por xamãs ou mágicos. Humanos modernos foram mais longe possível através dos anos. Atrás de nós, deixamos claras pegadas genéticas que levam àquela que saiu da África há 80 mil anos. O mundo estava esfriando de novo. Quando a nova era glacial começou, os humanos modernos tinham encontrado um lugar para morar a 16 mil quilômetros do outro lado do mundo. E 6 mil anos depois, a invasão do novo mundo iria começar. Nossa linhagem genética está agora espalhada em todas as direções. Da saída da África e a última fronteira remanescente da América, agora estamos caminhando para norte da Índia e Sudeste Asiático e China e a leste das estepes mongóis da Sibéria, convergindo para o Estreito de Bering, aquela frágil faixa de terra que une a Ásia com a América. A América é um quebra-cabeças pré-histórico. Por muito tempo, os arqueólogos insistiam que ninguém tinha chegado na América até 15 mil anos. Mas novas informações da trilha genética do DNA mostram nossos ancestrais americanos cruzando as terras de Bering, a ponte da Ásia, de 25 a 20 mil anos atrás. Esta é a última grande viagem para povoar o mundo e todas as linhagens genéticas levam a um objetivo. Estes são os primeiros americanos. Há 25 mil anos, o mundo estava entrando numa das piores eras glaciais que tivemos que enfrentar. Em certos lugares, o gelo tinha 5 quilômetros de espessura. Mas com o gelo que se fechava, surgia a última possibilidade de movimento antes que ele bloqueasse a terra do Estreito de Bering até o Alasca e o resto da América do Norte. Levaria mais 8 mil anos antes que se abrisse de novo. A razão pela qual sabemos que esses primeiros americanos chegaram há 20 mil anos é o fato de sabermos que tipo de fundadores mitocondriais eles trouxeram com eles da Ásia. Temos tipos na Ásia que são similares aos tipos americanos e, portanto, sabemos que tipos vieram para a América em oposição àqueles que deveriam ter chegado à América. Então, na média, os fundadores na América acumularam uma mutação. E já que conhecemos o índice de mutação de nosso sistema genético, a mitocôndria, é de uma mutação para cada 20 mil anos. Nós sabemos que esses sistemas fundadores têm evoluído na América há 20 mil anos, que é quando eles devem ter chegado. Na América do Norte, o grande lençol de gelo lauretiano encobria as planícies centrais. Destruía tudo em seu caminho, forçando nossos migrantes pela costa oeste para a América do Sul. Se o gelo retrocedesse, poderíamos nos espalhar de volta na terra liberada. Há evidências de povoamento num abrigo de pedra no rio Ohio, na Pensilvânia, chamado Meadowcroft. Meadowcroft é muito importante para a história americana, porque data de mais ou menos 16 mil anos, de acordo com nossas pesquisas. E é por isso um dos primeiros sítios de americanos nativos a ser creditado pelas autoridades. E combina com estimativas genéticas, porque devem ter vindo vários milhares de anos antes disso, para poderem ter estado em Meadowcroft.
O Dr. James Adavagio levou o grupo de cientistas para o abrigo escavado. Quando o encontramos, nós supusemos que não iria conter nenhum material cultural. Mas, no final das contas, havia uma variedade de artefatos e outras indicações da presença humana muitos milhares de anos antes da estimativa para a época máxima da chegada de pessoas ao mundo novo. Espalhados por esta superfície e em ocupações mais profundas, dentro e em torno dessas fogueiras, estão uma série de artefatos. Entre os mais notáveis estão fragmentos de lâminas como este e as lâminas que foram quebradas desses fragmentos. O que é especial sobre esses itens é que eles foram manufaturados, na maior parte, por grupos paleoindígenas posteriores das Américas. E tem uma semelhança impressionante com lâminas da China do Norte, que tem 28 a 29 mil anos de idade. Moldes desses materiais podem estar perdidos em coleções do norte da China e você não saberia diferenciá-los. O que a evidência de Meadowcroft nos sugere é que, junto com os dados das séries de sítios emergentes na América do Norte, não houve uma única migração de seres humanos para o Novo Mundo, como vinha sendo postulado nas últimas duas décadas. Mas, em vez disso, uma série de culturas e emanações. Assim, múltiplas entradas são agora estabelecidas como padrão para a migração americana. Os primeiros colonos traziam muitas linhagens genéticas. Eles vinham da Sibéria, China, Ásia Central e mais ao sul, como da Malásia e do Japão. Em 1996, o esqueleto conhecido como Homem de Kennewick foi descoberto no Rio Columbia, no estado de Washington. Quando foi levado para Jim Charters, o antropólogo forense, ele primeiro acreditou que os restos eram de um pioneiro do século XIX. Ficou surpreso quando a datação de carbono radioativo revelou que ele tinha 9.500 anos de idade. Era o esqueleto mais antigo já encontrado na América do Norte. Mas o que realmente intrigou Charters foi que, apesar de sua idade, o homem de Kennewick não se parecia com os americanos nativos modernos. Seu crânio era caucasoide, não mongol, e a reconstrução de seu rosto mostrou distintas similaridades com os Ainu, que viveram no norte do Japão. O homem de Kennewick era um indivíduo muito machucado, com múltiplas fraturas nas costelas e também no braço esquerdo ferido. E mais um ferimento no crânio, tinha artrite no pescoço, nos joelhos, nos cotovelos. Ele já havia sofrido um bocado. Mas o que era mais distinto sobre ele, o ferimento mais interessante, eu acho, do ponto de vista forense, era uma ponta de lança encravada na pelvis. Na verdade, foi isso que nos levou a datar os ossos por carbono radioativo. E o que pode ser visto é uma janela, ovoide, de cada lado do osso. Mas quando escaneamos, vemos que tem uma lâmina serrilhada de 5 centímetros de comprimento, 2,5 de largura e meio de grossura. O que é interessante sobre essa ponta de lança é que tem um estilo que só vemos depois da morte desse homem, no estado de Washington. Podemos ver esse estilo se movendo pela costa da Colômbia Britânica, chegando em Washington há mais ou menos 10 mil anos ou até 9 mil anos, isso em anos de carbono radioativo. As pessoas que usavam essa ponta de lança, as que tinham esse estilo de ponta de lança numa época posterior, são muito similares aos índios americanos modernos. Você pode confundir um crânio de índio americano facilmente no meio da multidão. Então, o que parece é que temos uma nova população chegando com características do nordeste da Sibéria e começando a substituir os imigrantes que chegaram antes. O que isso sugere de maneira mais ampla é que havia algum tipo de conflito acontecendo. Seria um conflito pessoal? Alguém estava com raiva dele por causa de uma banalidade? Ou seria um conflito por causa de território entre populações rivais que tinham acabado de entrar em contato uma com a outra? E o fato de ocorrer na época da chegada das novas populações e do fato do homem de Kennewick ter aparência diferente das novas populações, ambos sugerem que é uma rivalidade que está ocorrendo por causa de território.
Então, pelo ângulo de entrada da ponta de lança, fica bem claro que ela estava indo direto para ele e que ele podia vê-la chegando. O professor Charles acredita que o homem de Kennewick tenha morrido de hipotermia e afogado. Desde a morte do homem de Kennewick, a população do humano moderno cresceu de milhares para milhões. Nós avançamos de caçadores-coletores primitivos para fazendeiros e comerciantes, povo do vilarejo e gente da cidade, e de domínios tribais para impérios. Em 5.000 gerações, nós chegamos ao mundo que conhecemos hoje. Desde os anos 80, amostras de DNA foram tiradas de milhares de pessoas por todo o mundo. Do Alasca à Nova Zelândia, dos Inuit até os islandeses. Analisando-as, os cientistas podem traçar as similaridades entre os códigos pessoais e ver que povos são os parentes mais próximos. Todos os indivíduos podem checar seu DNA mitocondrial e traçar as rotas que seus ancestrais tomaram em sua jornada pelo mundo, da África até cada canto do globo. Em Chicago, tomamos 5 pessoas que estão rastreando sua árvore mitocondrial. Depois de analisar seus códigos de DNA, os cientistas descobriram uma conexão extraordinária entre uma grega e um índio americano. Angela Trakis é uma grega que veio para os Estados Unidos da Europa. Leonard Maliteri é um índio americano, um creek de sangue puro. São ambos do mesmo pequeno e raro ramo de nossa árvore genealógica e compartilham um ancestral comum 30 mil anos atrás, talvez da Sibéria do Sul. Ao povoarem o mundo vazio depois de deixarem a África, alguns humanos modernos foram para a norte, para a Rússia Central. Lá, uma filha nasceu carregando um novo marcador X. Seus filhos se separaram. Alguns foram para o Ocidente, para a Europa, e outros foram para o Oriente, da Sibéria para a América. Trakis e Maliteri chegaram na América de lados opostos da Terra e agora se encontram pela primeira vez em Chicago. Sua primeira reunião familiar em 30 mil anos de história evolutiva. Isso me deixa muito impressionado. Bem, eu acho muito interessante termos vindo da mesma linhagem, porque talvez assim as pessoas parem de dar tanta importância às diferenças e comecem a falar da pessoa comum. E talvez isso possa ajudar as pessoas a serem mais tolerantes e amáveis. E talvez isso progrida e seja mais relevante, não apenas para a ciência, mas para a humanidade em geral. E é disso que precisamos hoje. Há 80 mil anos, um pequeno grupo de humanos modernos enfrentaram os terrores do Mar Vermelho e deixaram a África para sempre. Eles carregavam o futuro do mundo com eles. Há 10 mil anos, eles tinham penetrado em cada canto do globo.
a mais incrível e importante viagem que já fizemos. Pela primeira vez, sabemos quem somos. Sabemos de onde viemos. Sabemos que somos as mesmas pessoas que nossos ancestrais inquietos e curiosos. Mas chegamos ao fim de nossa migração. Não há mais terras vazias para ocupar. A ciência diz que há uma corrente contínua que nos liga ao nosso passado e uns aos outros. Todos compartilham a mesma herança genética de nossa Eva ancestral. Talvez essa seja a mais importante mensagem que devemos carregar para o futuro. Versão brasileira. Clone. For living again, 'cause what I've been dreaming, I know that it's real. I know there's just no changing the way I feel. Can you see my vision of a real house? Tudo começou com um sonho, uma visão que revelaria inúmeras possibilidades. I think probably the first glimmer of an idea about being involved in television, which kind of led to Discovery, was a moment I had in college. And I really felt like television had so much to offer, programming that can enlighten people and inspire people. And that's what I saw was the kind of a huge promise that cable television offered. E foi o destino que levou John Hendricks a cumprir essa promessa. Hendricks sempre foi fascinado por documentários, mas os canais de televisão não costumavam exibir esse tipo de programação. Então, essa inspiração surgiu com a criação da televisão por assinatura. You know, I remember talking to my wife about it. She was the first person that heard the idea. I asked Maureen, I said, what would you think about if there was a cable channel that was just all documentaries, had everything from science and history, nature, you know, human adventure. Would have things like, you know, that would trace our roots in civilization. Assim surgiu uma ideia e a essência de uma grande conquista. O empresário John Hendricks se propôs a mostrar que sua ideia poderia se tornar realidade. Quase 3 anos depois foi lançado o Discovery Channel. E o resto é história. 20 anos depois e com 20 canais transmitidos mundialmente, o Discovery é o líder mundial em programação sobre natureza e vida real. E também um dos canais por assinatura de maior sucesso da história. Com mais de 1 bilhão de assinantes em 160 países e territórios, somos uma das marcas de maior distribuição do mundo. Acima de tudo, o Discovery Channel é um dos grandes favoritos do público mundial. Somos eleitos frequentemente o canal número 1 em credibilidade e satisfação do público. Discovery Networks mudou a maneira com que vemos o mundo de hoje. Uma associação de marcas poderosas e grande satisfação do consumidor aumentam o valor e a credibilidade de nosso produto. Junte-se a nós para uma nova década de sucesso. Discovery Networks. Um mundo de possibilidades.
trilhões de cometas poderosos varrem nosso sistema solar. Os núcleos de alguns cometas têm mais de 160 quilômetros de diâmetro e sua velocidade pode chegar até 96.500 quilômetros por hora. Cedo ou tarde, um desses monstros vai atingir a Terra, a não ser que os cientistas descubram como desviá-los ou destruí-los. Mas nós sequer sabemos do que os cometas são compostos. Pode nos matar. Um projétil de 330 milhões de dólares será lançado no espaço. Uma missão da NASA chamada Impacto Profundo. Estamos fazendo uma coisa que ninguém fez antes e só temos uma chance. É tudo ou nada na primeira tentativa. O alvo é o coração de um cometa. A meta é descobrir do que eles são feitos e como o sistema solar nasceu. Precisamos ir ao espaço e dentro do cometa para criar uma explosão enorme que vai fazer um buraco imenso. Já fomos atingidos por cometas e por asteroides. Dessa vez podemos nos vingar e nós vamos atingir o cometa. Cientistas revelam os bastidores de uma história incrível, cujas chances de fracasso são astronômicas. A colisão de uma sonda terrestre contra um cometa em pleno espaço sideral. Nós temos imagens de coisas que nos deixam assombrados. Só tive uma descarga de adrenalina igual no meu primeiro encontro. Hoje foi perfeito. Construímos essa nave exatamente para isso. Impacto. Nas áreas de florestas, além da civilização, uma criatura especial há muito tempo assombra a humanidade. Na nossa imaginação, o lobo personifica o verdadeiro espírito da mística e da ameaça selvagem. Em 1990, o cinegrafista Jim Dutcher se propôs a capturar o primeiro retrato da vida privada secreta de um grupo de lobos. Eram animais devotados uns aos outros, capazes de demonstrar afeição e laços semelhantes aos das famílias humanas. Através dos filmes de Dutcher, eles ganharam fama como o bando Sawtooth, embaixadores para um mundo humano que ainda teme os lobos. Sua história provoca esperança, assim como tristeza. Alguns lobos sobreviveriam, outros não. Mas o bando Sawtooth nos deu uma nova compreensão sobre os lobos. Esta é uma história que talvez jamais se repita. Vida com Lobos.